Obrigada por acessar o site Alô Mamãe e nós estamos com o tema Desenvolvimento do Bebê. Estamos novamente com o Dr. Renato Pessoa de Carvalho, pediatra neonatologista. Obrigado mais uma vez, doutor. É um prazer. Vamos continuar então com o tema desenvolvimento do bebê e as internautas estão com muitas dúvidas sobre a relação do peso e da altura da criança. Quando a criança está deixando de crescer conforme meu filho parou de crescer? Isso... Onde ela pode encontrar uma resposta de que está, além de ir no pediatra, lógico, né? Ir no pediatra é sempre a recomendação, mas indo no pediatra ou indo em qualquer posto de saúde, e aqui no Alô Mamãe, você tem um gráfico que relaciona peso e altura. Esse gráfico serve para uma série de coisas que tiram a aflição de mães. Primeiro, existe uma variedade grande, genética, normal da população. Além disso, também, desculpa eu interromper, mas de meninas e meninos também. São gráficos diferentes. Ah, são gráficos diferentes. Tem o gráfico para menina e o gráfico para menino. Tá? Porque eles têm um desenvolvimento um pouco diferente. Tá? Mas o mais importante é porque muito dessas queixas, meu filho não cresce, é uma aflição da mãe ou é um ideal que a criança, que a mãe tem para o seu filho. Isso é um problema que a gente vê com frequência no consultório. Mas assim, o ideal, ela está vendo um modelo externo, por exemplo, Gisele Bündchen. É um modelo minha externo. Minha filha não vai crescer tanto quanto uma não modelo. Vai, não vai crescer, ela sabe que não vai crescer porque ela não é alta. E ao mesmo tempo, ela é uma queixa que ela fala para o pediatra, mas minha filha não é alta. E não é alta, e não vai ser alta, porque geneticamente ela não está predisposta. Se a mãe é de estatura baixa, o pai também, ou... Não tem mágica. Existe ascendência familiar, você pode puxar avós e tios, mas você tem uma estrutura familiar. Existe uma fórmula que com 7, 8 anos, que você consegue estimar a altura de uma pessoa, baseada na história familiar, principalmente de pais e mães. Com 7 e 8 anos, pode-se estimar quando ela vai ter de estatura? Estimar. Aproximadamente. Por meio de exames? São exames que você pode fazer, são histórico, quanto mede seu pai, quanto mede sua mãe, a história familiar, os seus irmãos são altos, você consegue tirar isso, fazer uma história. Desde de conta simples até uma conta que induz, que inclui idade óssea e tudo. Mas o meu grande problema é o que eu falo e o que eu vejo acontecer é mães e pais transformarem uma característica física da criança num problema psicológico. Porque se a mãe está falando para o pediatra que acha que a filha é baixa, ela fala isso para a filha em casa 24 horas por dia. E essa menina, que claro, não é alta, mas ela também não é baixa, ela vai começar a se sentir mais... Inferiorizada, vai criar um trauma. Tá. Então, mãe, se você pegar este gráfico, eu peço que elas olhem esse gráfico, a criança tem que seguir este gráfico. Existe uma variação, a faixa superior, a faixa inferior, mas dentro desse limite, a criança é normal. Se a faixa dela está se desenvolvendo paralelamente, é porque ela está desenvolvendo. Tá? Não adianta querer... Eu estou vendo hoje em reportagens de televisão, injeções para crescer seu filho, como se isso fosse uma coisa simples. Não é. É um tratamento caro, arriscado, cheio de efeitos colaterais, que a gente guarda para crianças que não crescem. Então, você quer saber se o seu filho não cresce? Vá no pediatra ou põe ele no gráfico. No cartão do SUS tem o gráfico. Se a curva tiver ascendente, ele está crescendo. Então, esse cartão, ele serve como uma orientação. Para fazer a proporção de peso de e peso de... e altura. Peso vai ter o gráfico de peso e o gráfico de altura. Ok. E também você citou que, às vezes, a criança ou adolescente não tem esse problema. Ele não se acha alto, não se acha alto o suficiente do jeito que a mãe e o pai querem, mas para ele não tem problema nenhum. Esse problema. E aí... Aí ele fica com um problema que não existia. Que não existia. E aí é esse problema que vai interferir na socialização. E aí, por exemplo, a mãe e o pai baixos. Aí ele fala, eu queria que meu filho fosse mais alto.
E não tem, por exemplo, existe agora, pelo menos eu vi também como moda, retardar a primeira menstruação para que a filha cresça um pouquinho mais. Quer dizer, você disse a verdade, isso é moda. Isso não é cientificamente aprovado. Ah, é? Existem crianças que necessitam disso. Crianças que têm a puberdade um pouco adiantada. Então, até por falar de crescimento, é importante deixar claro que uma das etapas mais importantes do crescimento é a puberdade. E a puberdade é variável também. Então, se você pega um menino, ele pode entrar na puberdade com 10, 11 anos e outro vai entrar na puberdade com 14. Então, isso é uma coisa que é importante deixar claro, porque você fala assim, ah, meu filho não está crescendo e na classe dele todo mundo ficou grande. É. Se ele tiver só com a puberdade atrasada, ele vai crescer mais na frente. Então, essas variações... Como é que se sabe se está a puberdade apenas com as características normais? Características normais de desenvolvimento, pelos pubianos, tamanho testicular, tamanho peniano. Está virando hominho. Você está percebendo que está virando hominho? Vai ter esse desenvolvimento. Se você vê que essa puberdade está muito atrasada, ou que mesmo no início da puberdade ele não está crescendo, aí nós podemos procurar... Se ele já tiver sinais de que está virando um hominho e não estiver crescendo... Aí a gente pode procurar o pediatra ou o endócrino para fazer os exames hormonais nele. Mas isso, eu vou dizer, é raro. O que se vê na televisão e o que você está falando dessa moda é o que eu me refiro. É a mãe com o ideal, que impõe um ideal que está errado. Mesmo porque eu vou dizer, e vou dizer para qualquer mãe, a criança não vai crescer mais do que o seu padrão genético atrasando a menstruação. Não existe. Não. Existe um padrão genético. Se você atrasar a menstruação, você faz com que a criança desenvolva um pouco mais até o limite genético dela. Como tem crianças que têm uma menstruação muito cedo, e isso vai impedir o crescimento até o padrão máximo genético, a gente pode discutir esse retardo dentro de limites científicos. Agora, não ache que se você é baixa, se você atrasou a menstruação da sua filha, ela vai chegar no 1,70 m. Não vai. E mesmo assim, quer dizer, não se ganha 10 centímetros, 15, porque atrasou não a menstruação. Se ganha. E vamos deixar claro, todos esses tratamentos têm efeitos colaterais. Exatamente, se ganha 5, 4 centímetros, mas ganha uma série de efeitos colaterais. Efeitos colaterais, você tem risco maior de obesidade, você tem uma série de problemas. Por quê? Porque em vez de ela ter um 62, ela vai ter um 64, ou em vez de ela ter um 58, ela vai ter um 62. Um saltinho já resolve a situação. E o que isso levou de inferiorização da criança? O que isso levou de esse objetivo? Tá? Quer dizer... Valoriza-se demais atualmente a altura da criança. Quer dizer, porque não é verdade. Por causa da mídia, né? Assim, de modelos. E agora uma dúvida. No meu tempo, falava assim, as crianças atingiam um determinado tamanho. Um outro alemão que morava perto, um pouquinho, como você está falando, é genética. Mas atualmente a gente vê, até os cronistas esportivos comentam, que os times, por exemplo, de vôlei, a altura... Aumentou. A média aumentou. Isso daí, então, não é genética, é exercício, é o esporte ou é a evolução? É a evolução natural, é genética. Se você até ver este gráfico, que mede, é um gráfico que se faz, a Organização Mundial de Saúde faz esse gráfico a cada 5 anos, a estatura média mundial não aumentou tanto, que nem dizem. A questão... Mas no brasileiro, principalmente, a questão é que, por exemplo, o vôlei chamou atenção. Então, antigamente, reuniu os altos. Reuniu os altos. Todos os alemães que estavam lá. Todo mundo que é alto, quem pensa em alto, pô, eu vou jogar vôlei. Entendi. Então, não é que não existia essa pessoa alta. Esse alto, ele foi procurado, né? Ele foi garimpado. Porque o vôlei, o basquete, o esporte em si, cada vez mais valoriza o tamanho corpóreo. É. Mesmo a natação... É verdade. Se eu pegar o Gustavo Borges, tem 1,98m, 2 metros. É. Mas, por exemplo, no futebol não se tem isso? No futebol, tem não. Porque é característica. O baixo é ágil. O maior é menos ágil. Uhum. Então, cada esporte vai ter a sua característica importante. Esse é até um exemplo que eu dou. Se eu não... Ah, eu quero que meu filho tenha 2 metros, mas daí ele não vai pilotar a Fórmula 1. Tome cuidado.
Porque o piloto de Fórmula 1 não pode ter mais de 1,70m, 1,70m e pouco. Então, fica muito na idealização da mãe. Muito na idealização dos pais. E essa idealização, no que me preocupa, é que gera um problema psicológico na criança, onde que aí é não mais difícil deveria ter. Sim, de ela começa a ser inferior. Ah, eu sou inferior porque eu tenho 1,00m. Isso não é... Existem os problemas patológicos. Existe aquela curva que você faz, a curva para. Esse é um problema. Existem as crianças abaixo da curva. Vamos analisar, vamos tratar. E problemas ortopédicos podem impedir, por exemplo, pé torto, essas... O crescimento em si, não. Mas dor, desenvolvimento de pernas, até como... Por ele ter pé torto, ele dói a perna, não faz muito esporte, não chega no limite máximo do seu poderio genético, nessa relação. Tá? Mas que vai interferir no crescimento seria mais problemas de coluna ou problemas de gênese óssea, que são mais raros. Sempre raro, né? Sempre a maioria, raro. Então, a maioria da... A maioria é normal, segue seu padrão normal, a maioria vai puxar a família... Vai puxar mãe, pai, avô, tio, faz parte, é assim, quem sai os seus não degenera, isso faz bem para a criança. É isso que tem que ser procurado, ser visto. Segue o gráfico, olhem o gráfico. Se ele está acompanhando, está bem. E só para terminar, nós temos um pouquinho de tempo ainda. Você comentou já que a criança vai ao consultório gordinha até uma certa idade e está bem. Aí depois vai magrinha. Eu queria finalizar com essa. Essa é uma informação interessante, porque no desenvolvimento da criança muda-se as características. A criança, e eu repito que hoje em dia a gente vive uma epidemia de obesidade, isso é um foco que todo pai tem que ter. A criança magra, geralmente, ela deve, pode, ou se não, é saudável. Fisiologicamente, uma criança de 2 anos saudável, ela é fofa, ela é gordinha. E uma criança de 4 anos, no mesmo percentil, ela é magra. Então, quer dizer que ela... Não quer dizer que ela tem um problema. Simplesmente é a característica. Não, é a característica. Da se você pegar no gráfico do Alô Mamãe de massa corpórea, que é um gráfico específico, você vai ver que uma criança de 2 anos tem uma massa corpórea maior do que uma criança de 4. Por quê? Porque uma criança de 2 anos, ela está numa fase de desenvolvimento. Ela ainda guardou com a amamentação muita gordura, uma gordura específica da criança. Por isso que o braço da criança é aquele gosto fofinho, é uma gordura específica. Essa gordura, ela vai gastar no desenvolvimento. Quando ela chegar com 4 anos, ela não pode ter mais essa gordura. Aí ela está magra. E aí ela está magra... O ambiente, a família induz ela, fala, ah, não, você era assim, você tem que ser assim. Eu queria deixar claro, e eu acho importante, uma criança de 2 anos gorducha, ela é fofa. Uma criança de 4 anos gorducha, ela é obesa. Ela não está bem. Então, tudo depende da fase em que a criança está. Da fase está. E do gráfico. Você pode essa perceber. Essa é a orientação. Nossa, que as mamães têm. Nossa, você vai ver têm. Que no gráfico a altura segue direitinho. Mas a curva de peso faz assim. Aí tem que... Atenção, é uma doença grave a obesidade na infância. É uma doença grave com repercussões importantes dessa criança na fase adulta, adulta jovem. Obrigada por acompanhar estes 5 módulos do desenvolvimento do bebê. Obrigada, Dr. Renato, mais uma vez. E se você tiver alguma dúvida que não foi abordada aqui, por favor, nos escreva alomamãe@alomamãe.com.br. Obrigada mais uma vez.